Chorosa, mulheres ondaba, cimera, sassenzanza, África. África do Sul, terra de contrastes, onde a natureza generosa, intocada ou alterada pela mão do homem, produziu um dos países mais belos e potencialmente ricos de todo o planeta. Uma riqueza que se apresenta não apenas na exuberância da terra, da fauna e da flora, mas principalmente no caráter diversificado de uma singular paisagem humana. África do Sul, uma das maiores nações multirraciais do mundo, marcada por séculos de conflitos entre vários grupos humanos. Os negros africanos nativos, os brancos europeus que chegaram como invasores, os indianos trazidos na condição de servos, os coloreds produzidos por variadas mestiçagens. Um país de múltiplas contradições, em que a convivência da riqueza mais opulenta com a miséria mais degradante nos traz, a nós brasileiros, a triste lembrança de situações familiares. Ah! Palco histórico de sangrentos conflitos na época do apartheid, hoje o laboratório de um imenso experimento social de convivência e integração, a cidade sul-africana de Durban foi escolhida para sediar a Conferência Mundial contra o Racismo, a Discriminação Racial, a Xenofobia e Intolerâncias Correlatas. Realizada em fins de agosto e início de setembro de 2001, a conferência reuniu representantes de governos e da sociedade civil de países de todo o mundo. Um mundo que começa a reconhecer a importância de se construir a unidade a partir da diversidade. The build-up to this conference has prompted an extraordinary mobilization of society in many different countries. It has raised expectations which we must not disappoint. Let us rise above our disagreements. The wrangling has gone on for too long. Let us echo the slogan that resounded throughout this country during the elections of 1994, at the end of the long struggle against apartheid. Sekou Njalo, the time has come. Thank you very much. Os brasileiros assinalaram sua participação na conferência, levando a Durban a maior de todas as delegações. Cerca de 250 pessoas, em sua maioria representando as diversas organizações do movimento negro, ao lado de mulheres, indígenas, homossexuais e outros grupos historicamente discriminados. Queria dizer que a posição brasileira vai nesse rumo, de nas negociações, inclusive naquelas que precederam a conferência, respeitar dogmaticamente a diversidade, a diferença, o pluralismo, mas na busca incessante de espaços comuns que realmente transformem o mundo num mundo realmente
da humanidade. Aqui, quando o governo se coloca e diz que está comprometido com essa ou aquela ação, foi o resultado de um trabalho nosso. É preciso que a gente compreenda isso numa parceria, que a gente reconheça isso e que reconheça, inclusive, para não apenas referendarmos como sociedade civil, mas como uma ação, a primeira ação feita entre a sociedade civil e governo, sim. Seria justo que tivesse no segundo, no primeiro escalão, alguns afro-brasileiros, vamos dizer assim, com capacidade, não é pelo fato de ser negro, mas com capacidade. O Brasil não pode começar a falar de combate à discriminação racial contra os povos indígenas sem antes aprovar a nova legislação indigenista, que está em tramitação no Congresso Nacional há 10 anos. Nosso povo era livre, feliz, glorioso, dono de um poder incrível de viver e conviver. Hoje, nosso povo foi condenado à mentira, a roubo, pois são essas as finas virtudes dos ditos, entre aspas, civilizados. Peço justiça ao nosso povo. Peço também uma grande aliança às comunidades negras e todas as comunidades que são discriminadas. Nós estamos há 40 e tantos anos firmando, confirmando persistentemente como uma trincheira do resgate da presença da imagem negra no vídeo, no cinema, no teatro, como foi o saudoso, finado e corajoso Grande Otelo. Apesar dos inevitáveis conflitos que marcaram os eventos preparatórios, a participação brasileira na conferência caracterizou-se por uma inédita parceria entre governo e sociedade civil. O governo pode muito, mas não pode tudo. Quer dizer, o governo tem que fazer a sua parte. Nós temos que sensibilizar a sociedade. E aí eu estou pensando no chamado mundo empresarial. Eu me refiro aos partidos políticos, à mídia, aos sindicatos. Ou seja, eu penso a inteligência brasileira, que até hoje é refratária a entender as nossas dificuldades, eu penso realmente num avanço. E nesse sentido eu estou otimista. Toda a presença nossa brasileira aqui nessa conferência, ela tem esse caráter, ou seja, acumular cada vez mais experiências de luta contra o racismo que diz respeito ao nosso país. A igreja vem caminhando com a chamada pastoral afro-brasileira, com tantas atividades que procuram, entre outras coisas, favorecer que o negro se sinta não excluído por ser negro. Esta reunião é o resultado de muitas energias juntas com um só pensamento. Quando eu falo um só pensamento, é daquele dar ao Brasil dignidade, da cidadania. Em paralelo às discussões oficiais, o Fórum das ONGs reuniu organizações do mundo inteiro na construção de uma pauta comum. Ao mesmo tempo, grupos étnicos e raciais utilizaram a conferência como palco de protestos e reivindicações. All that the Tamils in Sri Lanka are asking is leave us alone. This is the land of our birth. Leave us alone. We are prepared to live in peaceful coexistence. We are addressing the racism problem in Tibet under the Chinese occupation for the last 40 years. And I think we are all equal. Chinese people and Tibetan people must live together with a mutual respect. In all the forms of social life, there is a racial, and in fact, it's a new apartheid in Tibet today. We have 11.5 million people like me, Uyghurs. We are Muslim, we have a different history. We have different culture in Thailand, different people, but occupied by China. And China is carrying out oppression, colonial rule, just like they doing in Tibet. Our goal is to keep our inherent rights, which has been lost to us hundreds of years ago, that we've fought and struggled to regain. And we've made progress, and now we don't want to see the progress go away. We have come here as a Jewish community and the Muslim community to give a clear message that we are against Zionists.
and Zionism and Zionist ideology. That for generations, both Muslims and the Jews have lived together without having anything inherently against one another. Is it possible? It's clearly possible. It has happened, and it will happen once we get rid of this aberration, this Zionist state, which is causing this anti-Semitism and the bloodshed of thousands and thousands, untold thousands of Jewish people, of Muslim people, on this altar of Zionism. The actor, the activist, is first of all a human being and a citizen of the human family. And I find this conference extremely rewarding and very encouraging. The people who are here gathered have come in a generosity of spirit and with a real purpose to try to make a difference on how we are being treated. Protestos específicos tiveram como alvo a retirada dos Estados Unidos e de Israel, assim como a posição reticente de muitos países da Europa Ocidental. Dada a força de sua presença numérica e a qualidade de sua organização, a delegação brasileira realizou a maior de todas as manifestações. Sob a liderança do movimento negro, apresentaram-se queixas e cobranças à organização da conferência e ao governo brasileiro, o que atraiu o apoio da militância internacional. Para mim, o único êxito que eu vejo, então, é a delegação do Brasil. Eu estou, então, triste sobre a minha delegação, então, dos Estados Unidos, mas os afro-brasileiros, junto com a sociedade civil do Brasil, estão fazendo um trabalho muito importante que eu estou apoiando 100%, não, 110%. Na luta, a mesma, negros, afrocoloniales, afro-antillanos, Brasil, Panamá, Estados Unidos, estão na mesma causa e temos que estar unidos. O mais importante é estar unidos, porque assim lograremos vencer algum dia. A manifestação brasileira, ela é perfeitamente democrática, justa, natural, ampla, quando nós queremos garantir de que as reparações, as ações afirmativas, a questão das cotas nas universidades sejam mantidas, referendadas e exercidas pelo governo federal brasileiro. Brazilian Africans must be heard. For too long, the racism in Brazil has been suppressed. So now, as Brazilian Africans come into their own, they deserve support. Simultaneamente à conferência principal, eventos paralelos enriqueceram a pauta. A discussão de questões específicas relevantes propiciou a troca de experiências e a elaboração de agendas comuns para o enfrentamento das múltiplas formas de desigualdade. Projetos como a Rota dos Escravos, promovido pela Unesco e que tem no Brasil a parceria da Fundação Cultural Palmares. O projeto A Rota dos Escravos é importante porque tem a possibilidade de expor a realidade do que era, primeiro, essa rota. Como chegaram os afrodescendentes nas Américas. Temos que reconhecer o impacto da presença africana na criação de todas as Américas e na criação de toda a riqueza das Américas e de Europa do Norte e tudo construído sobre a base do trabalho dos africanos, do trabalho intelectual e do trabalho, dos braços. Um dos frutos da parceria entre a Unesco e a Fundação Palmares é o seminário de dezembro de 2001 sobre religiões afro-americanas e diversidade cultural. On a deux visions en organisant ce séminaire scientifique international sur les religions afro-américaines à Rio, au Brésil. La première raison fondamentale, c'est la reconnaissance que le Brésil est un des pays clés de la question de la traite négrière et de l'esclavage. Et donc, nous voulons donner la parole au Brésil. La deuxième raison, c'est que le thème que nous allons traiter à Rio de Janeiro en décembre, les religions afro-américaines, le Brésil en est une illustration extraordinairement riche avec le candomblé, l'umbanda et toutes ces religions. Mais c'est surtout pour pouvoir montrer que la traite négrière a été une histoire de résistance. Que ce n'était pas seulement une résistance physique, mais une résistance culturelle et spirituelle. Será um passo fundamental para estudarmos a questão da resistência, da religião e da espiritualidade enquanto propulsoras da dignidade
quer dizer, além da fé, mas propulsoras da dignidade, da resistência e da preservação dos valores dos nossos antepassados que se projetam no presente e no futuro. Zulu, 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 Zulu. A força da delegação brasileira acabou traduzindo-se na aprovação no documento final de pontos simbolicamente importantes, como a classificação do tráfico de escravos como crime contra a humanidade. As atenções se voltam agora para o Estado brasileiro em suas diferentes instâncias. Será ele capaz de concretizar as expectativas e esperanças dos grupos discriminados? O pós-Durban vai mostrar quem de fato está aliado dessa multiplicidade, dessa pluralidade de constituições da identidade nacional. E, enfim, a sociedade brasileira seja obrigada a debater esse tema, que é um tema que é uma questão estrutural da nossa sociedade. As desigualdades raciais, elas são variáveis que impactam toda a estrutura de relações sociais no Brasil, toda a estrutura de classe social no Brasil, e isso, enfim, está sendo objeto de um amplo debate na sociedade. O governo não esperava que houvesse uma mobilização forte da sociedade civil negra acompanhando esse processo, e é a maior delegação aqui, o que tem obrigado, na verdade, o governo a sair do seu discurso e entrar numa agenda concreta de ações para o conjunto da população negra no país. Nós, juízes, no contínuo processo de aprendizado, temos a coragem de apreciar a lei, ainda que a existente, e as novas que virão, mas com uma nova mentalidade, uma mentalidade de sensibilidade para os problemas. O Parlamento Brasileiro, aqui representado por uma comissão de deputados, nós não abrimos mão da reparação. Com certeza há que haver uma reparação pelos danos causados a nós, afrodescendentes. Primeiro a gente vai ter que ultrapassar a resistência existente nas nossas elites, nos nossos governos, que sempre tem um discurso muito democrático, um discurso muito avançado, mas as práticas são tremendamente conservadoras. E fica evidente, ao ver a situação do povo negro hoje no Brasil, a necessidade do Estado intervir no sentido de reduzir as desigualdades em nosso país. Acredito é necessariamente ter uma unidade entre a luta contra o racismo e a luta pela emancipação homossexual. O importante é voltar para o Brasil com uma consciência cada vez maior que o problema do racismo é um problema de todos nós. Nós, judeus, que sofremos na pele a humilhação da discriminação, nós devemos assumir um compromisso para com todos os grupos, todas as minorias. É preciso que se estabeleçam mecanismos de acompanhamento para que as conquistas de Durban se tornem realidade. Né? Eu já tive notícia da proposta do governo de criação de um conselho nacional, né, de luta contra a discriminação, e eu acho que esse é o primeiro instrumento que nós deveremos saber utilizar de forma positiva e de forma concreta para que os parágrafos de Durban se constituam em ganhos efetivos para a nossa população negra do Brasil. Essa conferência, o resultado dela vai ser daqui para diante. Vai ser o fato de a gente ter aprovado por consenso, apesar das divisões, apesar das questões políticas, um documento que contém muitas medidas para o futuro, muitas decisões, muitos compromissos. E agora, como disse a presidente, é um parto. Foi um parto sempre dá um pouco de trauma. Enfim, há um certo sofrimento e é preciso cuidar da criança, fazer com que ela cresça, com que ela se desenvolva e ela produza, então, resultados.
realizada numa região do planeta que se caracterizava, até pouco tempo atrás, por abrigar um dos regimes mais intransigentes em matéria de intolerância, a Conferência Mundial foi resultado do esforço concentrado daqueles que acreditam na construção de uma nova ordem de paz, justiça e fraternidade. E que essa construção envolve necessariamente o encaminhamento de soluções para os problemas do racismo e da intolerância. Num mundo ameaçado pela incompreensão e pelo ódio baseados na diferença, a conferência mostra a validade da crença num futuro em que a diversidade humana será vista como a nossa maior riqueza.